Eugênio Locato, o senhor está por aí? Pai Eugênio Locato, o senhor está por aí? Pai, é o senhor? Pai, é o senhor? Pai, é o senhor? O senhor pode ficar falando mais um tempo comigo? O senhor pode ficar falando mais um tempo comigo? Eu também estou muito emocionada mesmo. Pai, eu perdoei o senhor por tudo. Me perdoe também. Eu não deveria ter casado de novo, deveria ter escutado o senhor. Mas o senhor tem uma neta linda, o senhor não pôde conhecê-la. E ela o ama muito, muito. Tá, pai? Pai, o senhor tá chorando? Pai, o senhor tá chorando? O senhor está bem? Como o senhor está? O senhor está bem? Como o senhor está? Eu amo o senhor. Estarei